E aí pessoal, aqui é o Léo, bem-vindos ao Tech News. E surgiu um rumor de que a Activision está interessada em comprar a Take-Two, que é a empresa por trás da Rockstar. Esse rumor surgiu em Wall Street por um analista e ele disse que a Activision está interessada em comprar a Take-Two Software, já que a Take-Two tem algumas das mais fortes desenvolvedoras de talentos e de propriedades intelectuais do mundo. Fora que a Activision teria dois estúdios gigantes na mão, né? A Rockstar Games e a Blizzard, o que tornaria a Activision uma empresa gigante mais do que ela já é e, sei lá, uma das mais fortes aí do mundo em termos de games. Outra informação bem interessante é que a Rockstar, né, a Take-Two, está interessada em fazer um filme do GTA. E se ela fosse comprada pela Activision, seria muito bacana, porque a Activision tem contatos direto com Hollywood e tudo mais, então seria muito mais fácil de produzir um filme e a própria Activision iria bancar tudo. Então, essa seria uma das vantagens da Activision comprar a Rockstar, né, no caso a Take-Two. E essa não é a primeira vez que uma empresa tenta comprar a Take-Two. Em 2008, a Electronic Arts tentou comprar a Take-Two por 2 bilhões de dólares, mas eles acharam que era um valor muito baixo e recusaram a oferta. Agora vamos esperar para ver o que vai acontecer, se realmente é um fato ou é apenas um rumor. Quem quiser mais informações, só clicar aí no link da descrição. Eu fico por aqui, um grande abraço e até o próximo Tech News.